Fala aí, amigos do Portugal Online, tudo bem? Boa tarde. Eu falo ao vivo aqui do Aeroporto Internacional de Lisboa. Acabo de voltar de um voo da Itália. E eu me lembrei o seguinte: logo que nós chegamos, eu assisti uma entrevista do presidente da Azul, aquela companhia aérea, e que é também um acionista da TAP. No dia que nós chegamos em Portugal, e ele estava falando justamente sobre a infraestrutura do aeroporto de Lisboa, né? Que deixa eu arrumar a luz aqui, melhorou. Da infraestrutura do aeroporto de Lisboa, que parece não estar comportando toda essa parte aí, esse fluxo de passageiros que chegam aos montes todo dia, toda hora, e é um problema muito sério que precisa ser solucionado, precisa haver uma atenção especial aí nos próximos anos, porque o que acontece é o seguinte: Portugal está bombando, Lisboa está bombando, principalmente num período de férias como agora. Isso a gente vai abordar com mais calma no Portugal Online, em outros vídeos, né? A gente percebe que o movimento na cidade está enorme, no país está enorme, e nem toda a parte de infraestrutura está suportando tudo isso. E eu vou dar um exemplo prático aqui para vocês do que eu estou querendo dizer, tá? Olha o tamanho. Eu estou aqui, ó, no final da fila do táxi. É óbvio que eu vou de metrô embora, mas me chamou a atenção a fila do táxi aqui no aeroporto de Lisboa. Eu estou bem no final da fila e eu vou mostrar para vocês agora, para vocês terem uma ideia do que eu estou falando. Ó, dá uma olhada. Vamos passear aqui. Essa é a fila agora, às 14h10 da tarde, um pouquinho mais. Essa é a fila para pegar o táxi aqui no, a táxi aqui no aeroporto de Lisboa. Não pode isso, né, gente? Olha o tamanho da fila. Tem uma fila enorme aqui das pessoas aguardando um táxi, um carro. Os táxis têm dificuldade pelo trânsito para chegarem aqui. E aí, olha, tá vendo? Estou ao vivo aqui no aeroporto de Lisboa, mostrando tudo isso aqui para vocês. Tem voo do Brasil, tem voo da Itália, tem voo da Alemanha, tem voo da Espanha. Olha isso, olha isso. Como disse lá o presidente da Azul, acionista da TAP, da companhia aérea, inclusive esqueci o nome dele agora, mas ele tem cidadania brasileira, americano também. E olha a fila do táxi aqui em Lisboa. Isso aí deve se tornar uma preocupação muito grave para o governo aqui da cidade, também para o governo do país, porque senão não tem a menor condição de receber esse número enorme, esse número que não para de crescer, de passageiros, de turistas. A cidade está bombando aqui. Então, para você ter uma noção, esse é o aeroporto de Lisboa. Aliás, se você estiver embarcando para cá, fica a dica, você que está vindo, fique a dica aí para que você já faça um planejamento com outro meio de transporte, para chegar até o seu hotel, até o centro da cidade, porque você vai esperar muito, mas muito mesmo, aqui na fila do táxi do aeroporto, né? Aquela velha história. Eu acho que a infraestrutura deve crescer junto com a demanda, né? Espero que isso aconteça, porque Lisboa é uma cidade que está bombando, Portugal está bombando, gente chegando do Brasil e do mundo todo santo dia, mas aí a infraestrutura do aeroporto aqui ajuda, como também de outros serviços, beleza? Eu sou o Ricardo Ribeiro, do Portugal Online. E falei ao vivo para vocês, com exclusividade, aqui do Aeroporto Internacional de Lisboa. Valeu, um grande beijo, tchau.